Olha só, vamos contar a história de uma égua que o gaiteiro me vendeu e não comia. Mas não comia milho, gaiteiro. Que eu vou fazer, não, Diego Rei? Vamos dar comida pra essa égua. Bota a éguinha nojenta. Passou um mês lá na estância e não comia nada. A minha égua tinha baixado um estado e de repente ela parou de comer. Apavorado, chamei o veterinário. Ele me disse, não sabia o que fazer. Passou 10 dias, 15 dias, 30 dias, a pobrezinha agora voltou a comer. Passou 10 dias, 15 dias, 30 dias, a pobrezinha agora voltou a comer. Tá comendo a égua, tá comendo a égua. Tá comendo a égua, tá comendo muito bem. Tá comendo a égua, tá comendo a égua. Tá comendo a égua, tá comendo muito bem. Tá comendo a égua, tá comendo a égua. Tá comendo a égua, tá comendo muito bem. Tá comendo a égua, tá comendo a égua. Tá comendo milho, tá comendo muito bem. Ainda bem que é milho. Aí quem gosta disso aí, eu gosto. Vai pra lá, meu. Essa é boa. Dudu, tá comendo a égua? Só milho. A minha égua tinha guardado um estado e de repente ela parou de comer. Apavorado, chamei o veterinário. Ele me disse, não sabia o que fazer. Passou 10 dias, 15 dias, 30 dias, e a pobrezinha agora voltou a comer. Passou 10 dias, 15 dias, 30 dias, e a pobrezinha agora voltou a comer. Tá comendo a égua, tá comendo a égua. Tá comendo a égua, tá comendo muito bem. Tá comendo a égua, tá comendo a égua. Tá comendo a égua, tá comendo muito bem. Tá comendo a égua, tá comendo a égua. Tá comendo a égua, tá comendo muito bem. Tá comendo a égua, tá comendo a égua. Tá comendo milho, tá comendo muito bem. Agora é ruim, vai comer, meu. A minha égua tinha baixado um estado e de repente ela parou de comer. Apavorado, chamei o veterinário. Ele me disse, não sabia o que fazer. Passou 10 dias, 15 dias, 30 dias, e a pobrezinha agora voltou a comer. Passou 10 dias, 15 dias, 30 dias, e a pobrezinha agora voltou a comer. Tá comendo a égua, tá comendo a égua. Tá comendo a égua, tá comendo muito bem. Tá comendo a égua, tá comendo a égua. Tá comendo a égua, tá comendo muito bem. Tá comendo a égua, tá comendo a égua. Tá comendo a égua, tá comendo muito bem. Tá comendo a égua, tá comendo a égua. Tá comendo milho, tá comendo muito bem. Essa é, Lapa. É, Lapa. E vamos combinar esse povo pra cantar o refrão disso aí, rapaz. Vamos ver se aprenderam, rapaz. Vamos ver. Vamos ver quem é que sabe. Vamos ver, vamos ver. Tá comendo a égua, tá comendo a égua. Vamos ver. Tá comendo a égua, tá comendo muito bem. Tá comendo a égua, tá comendo a égua. Vamos ver. Tá comendo a égua, tá comendo muito bem. Tá comendo a égua, tá comendo a égua. Tá comendo a égua, tá comendo muito bem. Tá comendo a égua, tá comendo a égua. Tá comendo milho, tá comendo muito bem. Até o Leodoro tá criando uma égua pra dar comida, rapaz. Ô, Nário. Só um pedacinho mais do refrão pro pessoal aprender mesmo, galera. Sim. Só um pedacinho mais do refrão. Vamos lá, mas o pessoal tem que cantar aí, vamos ver. Tá comendo a égua, tá comendo a égua. Tá comendo a égua, tá comendo muito bem. Tá comendo a égua, tá comendo a égua. Tá comendo a égua, tá comendo muito bem. Tá comendo a égua, tá comendo a égua. Tá comendo a égua, tá comendo muito bem. Tá comendo a égua, tá comendo a égua. Tá comendo milho, tá comendo muito bem. E agora vamos na gatinha dessa égua, rapaz. Comendo a água, chefe! Comeu? Já comeu? Mas é esse é meu cunhado que sabe de dar milho pra égua, que é o normal. Campeiro lá do Uruguai, dá comida pra égua.